Silvana, tá um bate-papo muito gostoso. Olá, bom dia! Mais uma entrevista do canal Perão Falador. Hoje entrevistando a nossa amiga e companheira, Silvana Olores, nutricionista. Tenha bondade. Bom dia, Pedro. Bom dia. Bom dia a todos. É um prazer ter recebido o convite aqui do nosso amigo para falar um pouquinho sobre alimentação. É claro que desde que nós estamos no ventre da nossa mãe, já alimentamos. É um prazer, Pedro. Obrigada pelo convite desde já. Obrigado, Silvana. Eu que agradeço. Dando continuidade, Silvana, vou fazer uma pergunta para ti. Certo? Existe diferença na atuação da nutricionista na UBS e na saúde mental? Muito bem, vamos lá para a primeira pergunta aqui. Qual é a diferença entre atendimento na UBS e na saúde mental? São públicos diferenciados, mas que têm o mesmo objetivo, que é cuidar da saúde. E a saúde como um todo, eu sempre falo, uma boa alimentação é o nosso remédio. Então, hoje eu trabalho na UBS, é o atendimento geral, tanto para perda de peso como para algumas patologias. Hoje mais nós temos quadros de patologias como hipertensão, diabetes, problemas renais, gestantes, adolescentes, crianças. E aqui no CAPS é um público diferenciado. Por quê? Diferenciado. Porque eles também precisam de uma atenção especial, um atendimento diferenciado. São pessoas que por trás do paciente existe uma história muito grande. Eu sempre digo que trabalhar no CAPS não é falar somente sobre alimentação. Acaba que o psicólogo tem formação e atuação do psicólogo, mas aqui no CAPS a gente envolve com as histórias dos pacientes, e são muitas histórias. Precisamos entender as histórias dos pacientes para poder ajudar de uma forma melhor. Então, normalmente, a minha consulta no CAPS não é para falar apenas da alimentação. Eu acabo entendendo o que acontece com a vida de cada um, para que eu possa entender e se pôr um pouco até mesmo no lugar para poder estar ajudando. Alguns é falta de alimentação, outros acaba sendo o excesso de alimentação. Então, trabalhar no CAPS requer aí não somente falar sobre alimentação, não que o psicólogo tenha a formação dele, mas a gente acaba sendo um pouco psicólogo no CAPS também. Verdade, Silvana. E nisso eu vejo que no CAPS a gente tem muitos pacientes que está em muitas situações precárias de vida, né? Tem uns que vêm até da rua, certo? Que está morando na rua, por causa da sua doença, assim, se tendo perdido. E isso a gente tem que estar, não é selecionando, mas tem muitas maneiras de estar lidando, né? Porque se lidar com uma pessoa na rua, que ela está em situação de rua, essa pessoa praticamente não tem alimentação. Verdade. Quando você fala de uma boa alimentação, eu sempre digo da seguinte forma, que uma boa alimentação é a comida que vem da roça. É de lá que vem o nosso remédio. E como você vai trabalhar com pessoas que você entende logo na conversa, por isso que você não fala só da alimentação, você tem que entender o lado do paciente. Como que você vai conversar, como que você vai orientar o paciente se as condições daquele paciente é mínimo, precário? E muitas vezes eles vêm aqui com o objetivo de até poder receber o almoço que é oferecido aqui. Então, como que você trabalha com pacientes como esse? Então, eu sempre procuro trabalhar da seguinte forma também. Algumas pessoas, elas deixam de comer para usar drogas, bebida, né? E algumas acabam comendo demais porque existe um grau de ansiedade na tentativa de parar com algum vício. E aí a comida acaba entrando aí para suprir esse espaço. Então, eu trabalho da seguinte forma também, que eu sempre falo assim, onde o senhor ou a senhora mora? Tem lá um pedacinho de terra? Se tem, vamos fazer uma horta igual tem na minha casa. Com R$2 você compra 6 mudas, por exemplo. Então, é uma forma de dizer que nem tudo está tão difícil, mas que às vezes com um pouquinho poderia.
Um outro ponto que eu trabalho muito também com pessoas da forma que você está falando, Pedro, hora da xepa. O que é a hora da xepa? É o final da feira. O que acontece no final da feira? São produtos ali que são extremamente comestíveis. Só que para o feirante, o que acontece? Se ele levar aquela mercadoria para casa, se ele não tem feira amanhã, muitas vezes ele oferece para algumas criações que se tem, frango, porco, enfim. Ou despreza mesmo. Então, o que é importante para o feirante também nesse momento? Você vê que a alimentação ela vai muita coisa além. É importante ele vender mais, muito mais em conta. Ou então, muitas folhas, exemplo, da cenoura, que se joga fora, a folha do brócolis, são comestíveis. Na minha casa, eu aproveito. Então, dessa forma, eu consigo mostrar um pouquinho do paciente, por mais difícil que seja, ele pode até ganhar do sacolão, se ele conversar aquelas folhas ou algum alimento. Ou então, mesmo que seja difícil a situação financeira, mas que talvez com 10 reais, que é muito para quem não tem nada, para a gente falar até fácil, com 10 reais você vai e consegue comprar um alimento, mas se for na hora da xepa, é uma alternativa. Se tem um pedacinho de terra em casa, né, que seja 1, 2 metros de terra, alguns tem, não tem, se inicia aí com o quê? Tanto uma muda de couve, tanto um espinafre, que dá muito, dali você consegue começar a ter algum alimento também para ajudar. Então, alimentação como um todo, você falar, olha, coma arroz, feijão, carne, frango, peixe, frutos e legumes, você tem que saber falar para você não ofender o paciente também. Então, o caminho é mais ou menos esse. Fico agradecido nessa primeira pergunta. Você já abriu a extensão que eu tenho de experiência na minha casa. Meu cunhado tem um espaço, um terreno que é dele. Ele fala ali, é meu, porque é minha terra. Você está entendendo? Onde todo ano ele planta quiabo, planta giló, planta, sabe? Milho, várias coisinhas que dá na época, né? Que não é muito sacrificoso. Mas, olha, é verdade isso que você falou, para as pessoas terem essa coragem, sim, é muito bom. Inclusive, ontem lá na UBS Caucaia, eu atendi uma paciente, e isso eu fico alegre, por quê? Eu sei que as condições dela é bem simples. Mas ela foi mostrar para mim que com R$8 ela comprou uma sacola de muda. Olha, tem um ditado que diz, claro, o que você planta, você colhe. Então, basta colocar água, amor e carinho, que você vai ter uma folha, uma alface, enfim, um tempero. É o mínimo, mas que isso já passa a ter um certo benefício para quem não tem estrutura nenhuma. E vamos para a segunda pergunta. Qual a função da alimentação na recuperação do paciente? Muito bem. A alimentação hoje é tudo na nossa vida. Como eu disse, uma boa comida, a comida que vem da roça, é o nosso remédio. Dormir bem também é remédio. Atividade física também é remédio. Rir, ser feliz, também é remédio. Então nós temos vários remédios. A alimentação para uma boa recuperação é... Quanto mais a gente puder variar a alimentação, prato colorido, dessa forma que eu trabalho. Onde eu procuro sempre mencionar o seguinte, 50% do nosso prato, desde que nós temos condições, tem dia que nós podemos ter legumes, fruta, verduras, tem dia que nós podemos ter nosso arroz e feijão e um ovo, com tudo dá glória a Deus. Mas quando nós conseguimos fazer com que metade do nosso prato seja de uma forma colorida, variada, legumes e verdura, eu sempre falo da seguinte forma. O Pedro tem o endereço do Pedro, onde ele mora. Eu, Silvana, tenho o meu endereço. Assim é a cenoura, assim é o tomate, o repolho, a maçã, a banana. Cada alimento tem sua função no nosso organismo. Portanto, quanto mais a gente melhorar a variedade da alimentação, melhora nossas condições, melhora nossa imunidade, nosso organismo, nosso corpo é feito de célula. Então, eu posso ter dentro da minha cela refrigerante, bolacha recheada, pizza, salgadinho. Eu vou ter na minha cela, dentro do meu corpo. Mas eu também posso ter um frango, um peixe, um arroz, um feijão, uma salada, um legumes, enfim, vegetais, frutas. Então, eu vou ter o quê? Uma imunidade melhor. Então, tudo isso me ajuda a menos adoecer ou melhorar a minha saúde.
Um dos casos que é muito comum que eu atendo são diabéticos. Então, eu sempre digo para o diabético da seguinte forma. A diabetes é uma doença que não dói. E por não doer, Pedro, as pessoas não se cuidam. Ah, o colesterol alto, triglicerídeos alto, não dói, mas é uma doença. Obesidade é uma doença. Tem coisas que não dói. Portanto, tem muitas pessoas que... Ah, como que você controla a sua diabetes? Ah, eu tomo medicamento. Sim, mas quantas vezes fura o dedinho do destro para saber como que está a taxa de açúcar no sangue? Ah, eu não preciso, mas como não precisa? Só temos um jeito de saber se o nosso destro ele é controlado ou não. O remédio faz a parte do seu... da função do medicamento e do alimento. Faz a parte do... para poder controlar. Então, quando a gente consegue melhorar a alimentação, eu melhoro minha doença também. Eu vou viver com ela mais controlada. Então, a alimentação é o nosso remédio. Excesso traz doença. A falta traz carência de vitamina. E nós vivemos hoje num mundo que comer é fantástico. Maravilhoso. Eu amo comer. Aliás, comer é fundamental. Nosso café da manhã, nosso almoço, nosso jantar, alguns lanches intermediários, é fundamental. Então, desde o ventre da nossa mãe, a gente já se alimenta através do cordão umbilical. Nascemos tomando um leitinho materno. E assim nós vamos alimentar até o último dia, quando Deus achar graça e levar nós a essa terra. Então, a alimentação ela é fundamental, ameniza a doença, evita a doença. Limpa colesterol, que é gordura no sangue, triglicerídeos, controla uma pressão alta, enfim, assim por diante. Então, alimentação na nossa vida é tudo. Então, a gente consegue, sim, uma boa alimentação, ter dentro de nós uma imunidade melhor. São células com vitaminas, com minerais, enfim, onde a gente fica com uma condição de saúde bem melhor. Maravilha, eu. E realmente é verdade, né? Você falou aí, se tu pouco. Você gosta de trabalhar com um prato colorido. Eu tinha uma mania que não comia muita salada, né? Porque verde, esse negócio de capim, eu falo capim. Mas, como hoje eu fazendo um check-up, né? E tive na AME Itapevi, e fui passar com o urologista, e nesse dia a minha companheira, ela entrou na sala e eu conversando com o médico, aí o médico fez umas perguntas, ela interferiu na pergunta e falou, olha, ele tem dificuldade de ir ao banheiro, né? Aí o médico já marcou lá e mandou para o proctologista. Eu passei no proctologista, que é o doutor Napoleon, uma pessoa maravilhosa, um médico fantástico. Ele conseguiu fazer eu enxergar que eu estava obeso. Sem falar que eu estava obeso. Assim, brincando, conversando, ele falou, olha, eu vou te ajudar dessa maneira. Vou encaminhar você para uma equipe para poder estar olhando o seu grau de obesidade. E nisso ele falou, olha, tem que comer isso, comer aquilo. Hoje eu estou aprendendo a mudar o meu hábito de comer, né? O jeito de eu comer. Cortei o açúcar, né? Reduzi bem o refrigerante, sempre não almoça com refrigerante, ou gosta de refrigerante. Então eu venho mudando. Tirei o açúcar, bebo café amargo, né? O doce eu ainda não consegui tirar totalmente, mas eu como pouco doce hoje. É só mesmo na hora que, né? Então, quer dizer que você vai aprendendo e hoje eu me sinto bem. Me sinto bem, que ele mandou eu passar no nutricionista e eu tenho uma nutricionista no mesmo serviço meu. Mas eu acho que nós, como... Mas você me ensinou muito, a gente conversando sobre alimentação e eu aprendi. E quando eu cheguei numa outra nutricionista diferente, né? Sem conhecer, ela passou para mim. Aí eu lembrei, eu falei, poxa, né? A Silvana passou isso para mim lá. E eu não fiz. E agora eu vou fazer com essa nutricionista. E realmente, a nutricionista na vida da gente é muito bom. E tem vários profissionais hoje no SUS que é muito bom, né? Que é nutricionista, é psicólogo, é psiquiatra, que muita gente acha.
mas ajuda muito na nossa saúde, ajuda muito para a gente viver bem, né, Simone? Uma coisa importante aqui que o Pedro falou, na reeducação alimentar, é dessa forma que eu trabalho. Como que eu trabalho com reeducação alimentar? Eu não tiro tudo que o paciente gosta, não podemos tirar, senão a vida não tem graça. Se eu chegar e falar, Pedro, nunca mais você toma refrigerante, não. Pedro, vamos tomar refrigerante pouco, de vez em quando. Quando você diz a palavra não, é muito agressivo, o paciente não vai voltar. Então, o que acontece? Não é porque foi um fast food que eu se tornei obeso, não é porque eu comi um dia de só salada que eu se tornei magro. A vida, ela é contínua. A reeducação alimentar, a gente precisa apenas começar. Tudo que é hábito, é tudo normal. Quando não é hábito na nossa vida, a gente encara como uma dificuldade muito grande. Então, é hábito a gente levantar de manhã, escovar o dente, por exemplo? É hábito. Isso já não faz, a gente não tem tanta importância, mas mudar o hábito começa por simples mudança. Vou dar um exemplo de mudança de hábito alimentar. Um deles, o Pedro acabou de falar, que é a água, por exemplo. Né? Água, quem não tem costume de tomar água, nem uma garrafinha como essa, no dia, não vai tomar hoje. Mas a pessoa, ela precisa iniciar a tomar água, de pouquinho. Quem sabe daqui 2 semanas ela toma 500 ml de água. Então a água, ela é essencial para o nosso organismo, precisa ser hidratado. Tem uma mensagem que gravou muito, até essa mensagem foi da Angela Maluf, isso gravou muito. Ela sempre diz o seguinte: alguém lava louça, roupa com refrigerante? Com água. Portanto, o nosso corpo precisa de água. A água, ela é fundamental. Então, mudança no comportamento alimentar, ela acontece desde uma água, provar alimentos diferentes. Então, se fala assim, alcapim. Então, fontes de fibras, os vegetais, as frutas, os legumes, fibras, aveia, semente de chia, linhaça, fibras. Qual é a função das fibras no nosso corpo? A função delas é regular nosso intestino junto com a água. A função das fibras é dificultar a digestão. Significa o quê? Dificultar a digestão. O alimento fica mais tempo no meu organismo para fazer digestão, no meu estômago, então eu fico mais tempo saciado. Ela regula diabetes. Ela regula meu colesterol em níveis bons, meus triglicerídeos, o HDL, o LDL. Então, os alimentos fontes de fibras, os vegetais, as verduras, os legumes, ela é essencial. Mas tudo isso é a mudança no comportamento alimentar. Um dos exemplos simples que eu sempre dou para os pacientes é leite integral, leite semidesnatado e leite desnatado. Qual é a mudança desse tipo de leite? É menos gordura. Então, qual é a dica que eu dou para o paciente? Pega um leite integral, um semidesnatado, e aos poucos vai mudando um pouquinho integral, um pouquinho semidesnatado. Silvana, está um bate-papo muito gostoso. Eu fico feliz de ter esse bate-papo e acredito que quem está assistindo nós vai estar também orientado e sintonizando nessa mudança. Dando continuidade, na terceira pergunta, existe alimentos que podem ajudar na diminuição ou aumento dos sintomas de abstinência na recuperação do paciente? Muito bem, vamos lá para a pergunta do Pedro. Se tem alguns alimentos que podem ajudar na abstinência aí por uso de drogas ou cigarro, alguma coisa assim. Então, assim, o que é importante? Sempre que a gente consegue colocar um alimento fonte de proteína no nosso café da manhã, isso já me ajuda também a ter um desejo menor, ajuda a ter um desejo menor por doce, né? Você falou em relação ao doce que você ainda tem esse desejo. Então, o que é uma fonte de proteína? Um ovo mexido, um queijo, por exemplo, né? Mas ter horários regulares para se alimentar, por exemplo. Ter horários regulares, isso ajuda muito no perfil, tanto para uma recuperação, tanto para uma perda de peso. Ter horários regulares para se alimentar, comer devagar, faz toda a diferença. Hoje em dia, com a vida agitada, as pessoas não dão por conta de que elas estão comendo rápido demais e muitas vezes precisa de um líquido para poder ingerir essa comida. Por quê? Porque não está mastigando bem os alimentos. Mas quando a pessoa, volto a dizer, quando a pessoa ela consegue
ter um leque aberto de alimentos coloridos, prato colorido, isso vai ajudar muito. Por outro lado, a pessoa que tem abstinência, ela acaba indo em busca de algum alimento para suprir aquela abstinência. E aí é onde entra alguns alimentos, refrigerante, chocolate, por exemplo. Entra alguns alimentos que a pessoa ela quer repor aquilo que ela não tem, mas ela quer ocupar uma outra questão. É importantíssimo o paciente ter consciência, e eu entendo o lado de cada paciente, e é difícil para ele também. Tudo depende do que nós compramos no mercado, Pedro. Depois que eu compro e está no meu armário, na minha geladeira, é fácil para eu abrir e assaltar esse alimento. Então, depende de todo um contexto. Eu não posso ir ao mercado com fome. Com fome eu vou comprar tudo e muito mais. E aí entra a abstinência. Por quê? Porque se eu comprei chocolate, se eu comprei refrigerante à vontade, a minha abstinência vai me focar nesses alimentos. Porque o corpo, quanto mais açúcar ele pede. Quanto mais doce o organismo pede. Então, tudo vai depender aí do que eu vou para o mercado. Eu vou com fome? Não. O que eu vou comprar no mercado? Tem pessoas que dizem, eu não tenho condições muito de comprar alimentos bons. Conversa. Tem um paciente que marcou muito, que ela até chorou e eu não entendi o porquê. Porque na casa dessa paciente eram 2 garrafas de refrigerante por dia. E eu quis dizer para ela que com esse mesmo dinheiro, ela poderia comprar outros alimentos favoráveis para ela. Que ela não iria deixar de tomar o refrigerante. Mas que em vez de tomar 2 garrafas, que naquela casa tomasse 1 pelo menos. Não ficaria sem refrigerante. Mas com o dinheiro daquele refrigerante, compraria uma selga, um repolho, uma cenoura, um tomate, assim por diante. E aproveitando esse bate-papo aqui, eu deixo para você fazer um chamativo para o canal, que nós seja bem assistido, você está entendendo? E você possa transmitir para o público aquilo de bom e o que é o profissional nutricionista no SUS. Muito bem, vamos lá aí passar mais uma mensagem aí para o nosso público, né? Aproveitando hoje, dia 31 de agosto, é dia do nutricionista, né? Nutricionista significa nutrir com comida de verdade, né? É dessa forma que a gente consegue fazer o nosso trabalho. Em relação às pessoas que sempre pensam em perda de peso, eu não vou naquele profissional porque não vai dar certo. Melhor a pessoa não ir mesmo, porque ela já está dizendo que não vai dar certo. Que todos nós somos únicos na vida. Todos nós somos responsáveis por nossas escolhas, Pedro. E cada escolha que nos leva a um objetivo. E qual é o objetivo? Se eu quero mudar o meu estilo de vida, eu preciso querer também. O profissional tem a função de ajudar, alertar, orientar. Cada paciente é um caso único. Cada paciente, eu trabalho de uma forma diferente. Eu vou entender, eu vou ouvir. Primeiro, vamos falar da pessoa que ela queira perder peso. Ela não chegou no peso em 2-3 meses. Quando a pessoa procura uma ajuda, ela quer perder peso em 2-3 meses. E eu falo não. A velocidade da perda de peso, ela tem que ser gradativa, aos pouquinhos. A mudança do hábito alimentar, ela tem que ser aos poucos, mas ela precisa acontecer. Perder peso, Pedro, não é como só o faz. Perder peso, Pedro, não é pular a refeição. Perder peso é comer comida de verdade. Agora, evitar refrigerante. Evitar suco de caixinha, que nós só temos fruta na caixinha. Mas nós temos um teor muito grande de açúcar, né? Eu sempre digo que a bebida, o líquido, nós tomamos uma velocidade rápida, porque é só engolir. É diferente de mastigar um alimento. Então, evitar os embutidos é fundamental. Os embutidos como linguiça, salsicha, mortadela, presunto, né? Tem muito conservante, tem muita gordura, né? E linguiça e salsicha é mais caro que frango. Muito mais caro que ovo. Não tenha dúvida. Consuma um ovo, omelete, um ovinho cozido. É a comida de verdade. Então, perder peso não é passar fome. Perder peso não é fazer uma dieta radical, que em 2-3 meses eu perco 10, 15 quilos e depois é o efeito sanfona. Mudança do hábito alimentar. Não tem prazo para acabar. Eu sempre digo isso aos meus pacientes. Mudança do comportamento alimentar é para a vida toda. Onde eu sei que no meu dia a dia eu vou ter uma alimentação boa, vou dar um exemplo para você. Pode ser uma batata doce, raízes no café da manhã. O quanto mais a gente descascar, o quanto mais a gente picar um alimento, é melhor para a nossa saúde.
quanto menos eu abrir uma embalagem, rasgar uma embalagem, também é melhor para a nossa saúde. Então, quanto mais a gente descascar, o alimento dá trabalho, é esse que é bom para nós. Ah, eu não consigo fazer um ovo mexido com queijo. Eu sempre faço na minha casa, Pedro, farofa de ovos com queijo e aveia. Muito bom. Muito estou bom. Bem alimentada, estou nutrida e isso me sacia. Diferente de eu comer um pão com margarina, onde o quê? A digestão ela é rápida. O pão branco ela é uma digestão rápida. Mas nada impede de eu comer um ovo com pão. É muito melhor que comer com margarina, por exemplo, né? Então, quando a gente fala a nutrição, é nutrir. É a gente entender a vida do paciente, as condições do paciente. Eu sempre digo da seguinte forma. Entendeu? Você tem condições dos legumes, verduras e frutas, e tem dia que você não tem essas condições. Então, comer de tudo, sim. O que não me convém muito, às vezes, pouco. No dia a dia, evite fritura, pouquinho óleo para cozinhar. Óleo não é para dar banho no arroz e nem no feijão, Pedro. Nós temos que tomar banho, mas o arroz e feijão não. Tempero natural, abuse. Tempero industrializado não convém, principalmente para quem é hipertenso, muito sódio. Então, fica esse aí o meu recado. Bom, aqui mais uma entrevista do canal terminando e pedindo para vocês que venham a curtir, se inscrever no canal, porque tudo aqui é de coração, passando para vocês informações. Hoje, com a nutricionista Silvana e dizendo para vocês o que é alimentação, o como se alimentar bem e viver bem. Eu peço a vocês que ajudem e entrem no canal Pedrão Falador. Silvana, se quiser dar um... E também quero agradecer aí o convite do Pedro e dizer que hoje o meu trabalho é na Clínica da Mulher, cuidando das gestantes de alto risco. Meu trabalho é no CAPS, álcool e droga, CAPS adulto e na UBS de Caucaia também. E amanhã, Pedro, vamos iniciar lá em Caucaia o grupo Emagrecer Certo, onde acontece em Caucaia, na região da Granja, da Talaia. É um grupo do Emagrecer Certo, onde a pessoa entende que ela não está sozinha. São 12 pontos com palestras, atividade física, enfim. Amanhã estamos iniciando esse grupo lá em Caucaia. Agradeço aí e Deus abençoe a todos. Parabéns. Parabéns. E vamos lá conhecer a Silvana e nesse emagrecer certo aí. Obrigado.